Justiça e mal é decidido pelos outros. Então preciso ser o maior monstro de todos. Lembro que eu falei sem desvantagem, não tem graça. A graça tá em ter vários pra todos irem ao chão. Essa festa é enferrujada, mas eu não posso fazer nada. Não tem escolha, debilitado, força, organização. O que é ruim, o que é bom, perde o monstro ser. Pra acabar com a injustiça, eu sei o mais poder. Repasso que eu passo quando os heróis se pedir. Geral sabe que habita um monstro dentro de mim. Garoto, não me agradeço. Nosso herói de longe. Sou uma criatura, uma besta. Dispenso seu elogio. Ver a morte constantemente, visivelmente muda. Um aspecto diferente do meu corpo se situa. Monstro agaçado, levar aquele garoto. Uma puta palhaçada, tentar e mexer comigo. Então nexo sua oferta, não quero beber ninguém. Só quero caçar a porra toda que eu começando contigo. Intervenha a horagem. Não tenho medo nenhum. Deboche da sua cara, pois mais forte eu só tenho. Preciso recuperar, então eu vou correr. Mas essa dor será mesmo que eu irei morrer. Mons e heróis, vilões todos reunidos. O vivete do meio da batalha, eu vou resolver isso. Serve ao vivo, escutei o que digo. Partirei para cima de quem está no caminho. Herói ou vilão, moleque, esse é o momento. Eu vou mudar sua visão, então fica me vendo. Contra o rei de todos os monstros, eu tô só me divertindo. De pouco em pouco você vai ver meu limitador explodindo. Tudo muda em um momento, nesse momento demonstro. Deixa a minha humanidade de lado. Agora veja que Garou se torna o mesmo monstro. Não, absoluto. Te acertas com quem era bom. O meu limitador faz tempo, mas eu me torno mais forte. Sou um garoto, só que bem mais fácil. Com toda certeza vou me tornar o mal que tanto procuro. E até esse dia chega, ó, como um monstro sigiloto. Como um monstro. Como monstro. Não tenho nada a temer. Pelo menos não era pra ter. Mas um aperto no peito que alguém estou deixando passar. Quem é você? A pergunta é quem é você? Quem sou eu? Deixa eu te explicar. Aquele que se tornará um absoluto. Aquele que irá afundar a humanidade em dor. Todos vocês irão pegar meu poder, é um absurdo. Eu sou um monstro, garoto. Você fala esse cara, que pressão é essa? Mas pra nada mudará. Vou acabar com esse merda. Lembrei o careca misterioso que dava de cara direto comigo, mas que descuido o meu. Esqueci do alvo que era prioridade máxima. Garou, como você esqueceu? Eu não tenho direito de depender da sal. Mas esse cara aí é absurdamente vó. Em resposta à minha raiva, meu corpo se transformou. Ah, moleque, você tá vivo. Mas ainda não entendo porque assim tá me chamando. Não tem nada parecido, tira comigo. Então presta atenção, seu pirralho de merda. Estou prestes a mudar o jeito que cê vê a vida. Tenha paz e a lição, então vamos nessa. O mal vencendo bem, chegou o dia. Não me faça rir, careca, cala sua boca. O tempo pacifique, a situação tá louca. Então lute comigo, não se faz de tentado. Shun, Shin, Kekek, Seth. O meu poder aumentando e o monstro tá indo além. Shinsatsu, Shukek, Dai Haken. Esse é o punho de Deus, garota bem mais forte. Forte não, mas Cosmic. Seja um nuclear. Eu conseguiria no fim. Só que tá perto de mim, todo mundo aqui morre. Mas falta algo, tem me luta sério contra mim. Vamos logo então atravessar esse ciborgue. Chegou meio tarde, não foi? Toma isso pra você. Vamos sair drama a sério. Lute a sério pra vencer. Mal absoluto. Você tá escutando? Não, não.